Para minha família em si, quando eu me assumi, minha família chegou para mim e falou para mim: olha, não quero ver você, espero não ver você com peito, cabelão, essas coisas, virar uma bicha escrota. Já me perguntaram se eu fosse de implantar útero, se eu tivesse essa transformação de poder implantar um útero, eu implantaria. Para poder sentir a dor do parto, né? Poder menstruar e gritar: ah, eu sou mulher, caralho. Mas. Ai, eu fui na boate. Ai. Ele te abordou? Como é que foi? Ai, me abordou, tava ele, um amigo dele, outro Google Boy, olhou assim, tá, ai, bofão, malhado, babado. Ai, fui, querido. Fiquei, tô até hoje. Deve ter 13 anos, né? Não é, 13 anos. Na época tinha muito ciúme, hoje não tem mais não. Hoje é uma coisa mais. Mais. Sei lá, mais cabeça, entendeu? Não, pra que briga? Pra que ciúme, né? Vou comemorar meu aniversário. 25 aninhos. Patrícia! Hoje eu vou ferver muito, vou pra The Week, entendeu? É uma boate finíssima, aquela coisa de Paris. Depois eu vou dar uma voltinha de limousine pra ir pro Bafafá. Eu costumo dizer que eu não sou a Carol, eu me tornei a Carol. Então, eu primeiro fui ser gay, depois de ser gay, eu virei travesti, depois de virar travesti, virei transexual. Ah, mas ninguém vira. Tem sim um processo de construção. A minha cabeça é de uma mulher, eu sou uma mulher, eu tenho meus laudos, fiz um tratamento durante 2 anos no Hospital Pedro Hernés, vou fazer minha cirurgia, ainda dei minha volta por cima na minha vida, eu tenho meu negócio próprio, eu trabalho por conta própria, mas outras meninas, elas não têm a oportunidade que eu tive. Porque antigamente não era proibido uma parada nossa, assim. Gente, pá. Era proibido pela polícia, pelos homofóbicos. Hoje não, hoje está tudo liberado. Entendeu? Hoje tem meninos de 12, 10 anos que se montam. De tudo, o importante é que não tenha homofobia, fora discriminação, entendeu? É gol contra, com certeza, tá? E essa festa aqui é para provar para as pessoas que somos todo mundo, somos todas iguais, independente da cor, sexo, raça. O importante é ser feliz. Eu achei foi ali na estação de Madureira, atravessando, antes de. Ah, acho que eu ia fazer, porque eu não sei não. Desculpa, e é bonita. Sejam bem-vindas. Esse é um projeto voltado para a área da saúde. Mas também remeta a outras questões, né? Tá sendo mais assim, uma roda de conversa, né? Mais uma consulta em aberta, em grupo. Hoje estamos aqui pra gente trocar informações, cada um mostrar, trazer o que tem, o que teve da sua vida passada, qual os obstáculos que a gente tem,
tudo que a gente passa. Mas assim, esse espaço, como eu já tinha adiantado um pouquinho, é um espaço de troca afetiva, né, de carinho, e de troca daquilo que vocês cotidianamente passam, experimentam e vivem, né? Então é um espaço onde a gente vai privilegiar as experiências de vocês e não um espaço formativo. Mas menina, gente... Só vem pegar a passagem? Já deu uma boa. Tá começando. Minha mãe, ela é uma pessoa maravilhosa, só que ela tem um lado dela grosso. Aí eu tive que, assim, mentir por muito tempo. Teve até uma amiga minha que conversou comigo e falou assim, poxa, por que você não conta pra sua mãe? Porque ela só quer escutar da sua boca. Ele assim, quer saber hoje. Aí fui pra minha casa com aquilo na cabeça, ainda tentei mentir mais uma vez pra ela, que eu tava na casa de uma amiga minha. Ela falou assim, é mentira, porque eu já liguei pra ela, já procurei saber e nada. Aí foi quando eu falei com ela, falei, você quer saber mesmo na verdade? Ela falou assim, quero. Eu falei, você tava dormindo com meu namorado. Isso foi de uns 15 para 16 anos. Quando eu fiz 17, eu já quis me montar. Falei, bom, já chegou a hora, assim, de eu estar satisfeita comigo mesmo. Comigo mesmo, aliás, porque eu fiquei gostando de batom, era de maquiagem, era de roupa decotada, roupa curta. Entendeu? Falei assim, agora chegou a minha hora, a minha vez. Que aí foi mais um perrengue. Porque ela me aceitava gay, mas roupa de mulher pra ela, na cabeça dela, assim, por eu já estar aceitando, então isso não existe. Hoje em dia, assim, é tudo bem, ela compra bolsa, brinco, maquiagem, a gente briga por causa de maquiagem, às vezes ela me zoa assim, falou assim, nossa, você tá tão piranha, você tá pior que eu, sabe? Hoje em dia, assim, já é mais estável, né? Já te liguei na minha casa, assim, meus amigos, ela adora, entendeu? Meus amigos roubam ela também, às vezes, quando eu vou ver, minha mãe tá dentro de uma boate gay. A sua mãe botou fogo no quê, exatamente? Nas fotos, tudo rouba deu. Não tem mais referência masculina nenhuma. Roupa, tudo que lembrava quem era. Meu pai, ele sai de casa a primeira vez. O meu tem uma fotinha 3x4. Mas quis guardar como isso. Porque as fotinhas. Ela entendeu sobre a sexualidade. É, meu pai respeitou esse meu lado. Então não tem, não põe se chamar. Quem é fulano? Não conheço ninguém aqui, não. E seu filho? Minha mãe não tem um filho, é filha. Tem três filhas, não tem um filho. Aí ele falou que não aceitava que filho assim, porque quando eu nasci, o médico falou que não era uma menina, era um menino, entendeu? E quanto meu irmão eram os amigos. Falavam que os amigos ficavam com ele, que tinha um irmão assim, assado, que ele tinha vergonha, entendeu? Aí nisso a gente foi crescendo e hoje em dia ele me aceita do jeito que eu sou, a Vanessa, meu. E ele, meu pai não, porque meu pai nunca mais eu vi, mas a minha mãe, minhas irmãs, minha família toda me aceita do jeito que eu sou. Meu pai desconfiava, minha avó falou pro meu pai. Com 8 anos de idade eu fui estuprada pelo meu primo, entendeu? Aí eu conheci o que é o pênis, mas eu não tinha tido, depois do meu estupro, eu nunca tive relação com ninguém. Vim ter com 14 anos depois disso, de minha mãe conversou com meu pai, e minha mãe não tinha com quem me deixar, me levava para o mundo do espiritismo. Ele falava, ah, você fica levando ele para a macumba, ele vai virar viado. Eu não sei o quê. E até hoje ele fala que por eu ser assim, é por causa, a culpa é o espiritismo. Aí minha mãe viu que eu tava começando a andar muito apertada. Minha mãe tinha pavor que eu furasse a orelha e fizesse a sobrancelha. Minha mãe saiu pra trabalhar, eu corri dentro de casa sozinha, furei minha orelha. Aí quando eu completei 15 anos, o negócio que eu vou muito pelo meu coração, entendeu? Se eu falar que eu não vou daqui ali na esquina, eu não saio de dentro de casa e vou ali na esquina. O negócio dentro de mim, acordei, o negócio falou assim, tá chegando o momento de você falar pro seu pai e pra sua mãe o que você é no mundo, pra todo mundo. Aí eu peguei, guardei um belo dia, meu pai ficou e falou assim, vou te levar na psicóloga. Aí ela perguntou, um monte de coisa, perguntou se eu tinha atração por homem, eu falei que não. E um negócio no meu ouvido, fala. Aí ela pegou e falou assim, se entrasse uma mulher que você gostava, eu gostava.
E o negócio, fala, fala, isso é tudo mentira que tu tá falando. Fala. Aí daqui a pouco ela virou e falou assim, e se meu filho entrasse aqui? Eu falei pra ela, ah, você quer saber alguma coisa? Eu sou gay, eu gosto de homem, se seu filho entrasse aqui, eu ia agarrar ele, se ele fosse criança. Ela pegou e falou assim, por causa que esse tempo todo você tava escondendo isso aqui. Eu falei assim, porque eu tenho medo do meu pai descobrir e não aceitar. Aí minha mãe me aceitar. Aí foi tudo ao contrário. Eu achei que minha mãe ia me aceitar e meu pai não. Meu pai me aceitou e minha mãe não me aceitou. Aí meu pai pegou e falou assim, ah, não importa o que você escolheu pra você. Entendeu? Você vai sempre ser meu filho. A única coisa que eu não quero é que você anda com roupa de mulher. Porque sempre eles têm que falar isso. Aí o negócio dentro de mim virou e falou pra ele, coitado dele. Manda ele aguardar daqui a alguns tempos que ele vai ver como é que você vai voltar. Mora eu e minha mãe, meu pai separou da minha mãe. Minha mãe compra calcinha pra mim, minha mãe compra short pra mim, entra comigo em loja feminina. E tudo é sempre aí, assim. Entendeu? E tem um problema, ela não me aceita com o homem. Porque ela acha que o homem vai me tirar de dentro de casa e ela vai ficar sozinha, até porque só mora eu e ela. Eu comecei a tomar hormônio com 12 anos. Entendeu? Eu morava na casa de uma senhora lá em Rocha Miranda e ela tomava Nacicline, que era o anticoncepcional dela. E ela falou pra mim, bom, você já tem um rosto de menina, então você toma esse anticoncepcional que seu corpo vai mudar. Eu queria ter um corpo bonito mesmo, não queria nem saber. Eu fui botando pra dentro, e as pernas engrossando, a bunda saindo, os peitos saindo. E fiquei igual uma mulher mesmo. O meu maior desejo era ter um peito enorme e ter um corpo. E ser aquelas mulatas de rainha de escola de samba, né? Comecei a tomar. Tudo que falava. O bendito anticoncepcional sem complexo B. E aí eu comecei a ter complicações de dores de estômago. Assim, e o tempo que você tomou hormônio, o tempo que você tomou complexo B e o B12 pra poder combater não ter seria e não ter. A anemia, então, quer dizer, isso tudo aí naquele tempo não tá. Depois que começa a fazer efeito, ele começa a engordar, começa a fazer. É só o piso, né? Só pra dizer que o outro, mas o pobre é pra você. Gente, me diga uma coisa, onde é que vocês aprendem tudo isso? Eu não sei também. É natural, social, uma vez passa pra outra, vem comenta, também fala. Nunca tomei hormônio, entendeu? Meu peito é meu mesmo, meu corpo feminino é meu. Entendeu? Nunca tomei hormônio até porque eu tinha medo, porque eu tinha um primo que ele tomava. E ele era magrinho. Hoje em dia ele é enorme de gordo, porque ele tem tendência. Então eu tenho medo de tomar hormônio e disparar na gordura. Quando eu comecei a tomar hormônio, tinha uma bicha lá que falava assim, bicha, toma uma perna, que seu corpo vai ficar maravilhosa. Quando vira as costas, a bicha vai ficar gorda, imensa, insensível. Mas aí, né, eu tomava assim, outros tipos de remédio. Fora do perlutão, eu tomava o... um ao mês. O meu namorado ficava pelo trem direto, meu bumbum. Eu amarrava, marcava, fazia uma coisa. Tu é bombada aqui. É, no pano. Na parte de cima. Na parte de cima pode. Aqui não pode, não. Na parte de cima pode. Uma demonstração. Uma amiga minha, enfermeira, me ensinou. Nossa bunda é assim. Eles lá, eles têm uns estudos de vídeo. Fica em quatro. É assim, fica aqui e fica para cima. Tem a região, tem um nervo também, que acho que se pegar a pessoa. Se pegar a juíza, na hora de aplicar, você tem que puxar. E quando você puxar, se vir com sangue, você procurou alguma coisa. Hoje em dia o meu hormônio é Estrevagel, ele é em gel, passa na virilha. Né, tive uma maravilha fazendo aqui. É de gel. É o que esse. E eu tomo meu acetato de proteína pra bloquear a testosterona. Graças a Deus. Quando comecei a tomar, eu tirei uma dúvida com um colega meu. Ele tinha sido trato também, só que hoje em dia não é mais. Aí ele falou assim, quando você for comprar, você vai com uma menina, porque senão eles vão te pedir receita médica, entendeu? Por isso que é isso que você falou, que sempre pede assim, ai, uma menina, por favor. Eu cheguei na farmácia, não me pediu um anticoncepcional, aí eu falava assim, tipo, indo, viado, vai engravidar onde? Assim, porque eu vejo um anticoncepcional. Quer saber? Nós queremos essa feminilidade e acho que quanto mais toma, mais feminina, né? Aí você deixa de tomar assim, mas tanto que a tua cabeça, você fala, ai, tô feia, eu tô horrorosa, meu corpo tá indo embora. É, mas o que a Bruna tá dizendo, Penélope, é que isso não é do remédio. Na verdade, é o psicológico. Tu vai tomar aí, cara, você tá dando muito. Não, não, não.
Vai no psiquiatra, amiga. Vai lá. Antigamente, quando eu comecei a tomar hormônio, meu corpo ficou mais feminino assim, começou a ficar preto. Aí eu falei assim, nossa, vou dar que nem chuchu na terra. Nossa, mano, parece até fogo de artifício. É, eu sou é que nem fogo de artifício do bebê hormônio. Pá, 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 explodiu pra todo que era lá. Eu já tô tem um mundo também. O que acontece? Se ejacular, pensa que joga o hormônio fora. Isso. Ninguém quer. Aí fica todo mundo bem perto. Aí você acha que gosta de fazer ativo. Mas tem homens que acham que quando sai com a travesti, se a travesti não gozar, não ficou português bem claro, é porque tá sem prazer nenhum. Ele já fica tudo na cabeça. É porque eu conheço vários homens que já saíram comigo e ficou com o rosto por quê? Mona, porque a gente já não tomou mole, o espermatozoide sabe igual uma aguinha, entendeu? Acho que não toma, sai no homem mesmo. Eles gostam dessas. Entendeu? E geralmente as bichas que tomam mole não fica com o pau. É, fica mole do. Não, eu estou 3 meses com encaminhamento com endocrinologista. Há 3 meses? É, que a assistente social lá do Pedro Ernesto me deu. Então ela disse que era para mim procurar uma clínica da família ou um posto de saúde para ele me inscrever no SIGEG. Eu fui aqui na Dom Valmor, levei os papel todo, estou até hoje esperando. Uma pessoa como ela está se transformando, vai esperar isso tudo? Vai optar pelo bem mais rápido. É o meu amigo de 13 anos que tá na minha casa. Ele falou, ele tá tomando hormônio, ele falou pra mim, ai, meu, tô tomando hormônio, mas tá demorando muito crescer meu corpo. É meu peito. É melhor botar aquele hormônio que é injetável. Ele nem sabe. Aquele hormônio que é injetável. Falei, não é hormônio que é injetável, é silicone. E esse aquilo muita gente tem informação, mas desce, aquilo ali é uma coisa pra usar em roda de avião, gente. Eu era uma caveira, né? Horrível. Aí tinha um buraco muito fundo aqui do lado. Aí ela marca, aí ela vai fazendo os calombos, né, gente? Aí na hora que ela começa a empurrar o silicone, as primeiras seringas até vai, mas depois começa a entrar que a agulha começa a cortar. Aí ela aí minha mãe falou assim, para, pelo amor de Deus. Mano. Aí ela falou assim, ela vai ficar com a bunda maior do que a outra, tem que fazer o outro lado. Quando ela terminou que eu tinha que pensar em fazer o outro lado ainda, aí eu falei, ai, minha mãe viu, minha mãe faz tudo. Minha mãe viu também, amiga. O meu é silicone industrial. Tem no peito, tem na boca, tem na bunda e tem no quadril. Você se considera uma mulher transexual? Não, eu não me considero transexual, eu me considero uma mulher. Eu me considero uma mulher. Entendeu? Aí depois eu tive o segundo relacionamento com 16 anos. Eu um homem. Como é que elas podem dizer que são mulher com maneca, amor? Temos um espírito feminino dentro de nós. Então, Deus é uma coisa que vem de dentro de nós. Ele foi o ó. É uma Eu me considero travesti, dá licença. É uma coisa que é a concepção de rua. É uma prisão. A gente vive presa assim. Mete a faca. Porque pra muitos. Eu falo pras pessoas, eu não seria nem travesti nem nada. Eu seria gay se eu pudesse assim, escolher. Eu vou ser gay. Porque pro gay tudo é mais fácil, né? Eu não queria nem ser travesti. Eu não queria ser travesti. Mas pra a travesti, a Amanda pode corrigir que você é travesti, né? Você é mulher. Não, hoje eu sou uma mulher transexual. Após a minha cirurgia, você é uma mulher. Sim. Mas pra travesti, eu acho que é muito mais fácil pra questão da cama. Não sei se a Vanessa passa por isso. Pra transar, igual ela falou que come, que chupa, faz 69, não sei o que, essas coisas todas, né? Eu não consigo fazer isso. Eu queria fazer. Acho que eu estaria até casada. Eu transo meia luz, como ela também que é ativa e passiva. Meia luz, que eu faço assim, se eu tirar, eu boto toalha. Uso toalha. É muito conflito. No meu caso, eu não tenho vontade de operar. Eu não tenho nem coragem, realmente, de cortar uma bela raiz, não. Eu tô bem assim como eu tô. Uma vez aconteceu, eu saí sim com o cara e ele ficou, meu Deus, você veio sozinho? Eu falei assim, não, eu vim
Eu trouxe um parente, quem é? Olha, ele falou assim, meu Deus, que isso? Aí falou assim, não, você não vai. Você não vai operar. Eu falei assim, não opero. Não, pelo, ele falou comigo, pelo amor de Deus, você não faça isso. Eu falei, não, pode deixar, tá? Eu não vou fazer isso, não. Ele ficou apavorado. Hã? Prima da Anaconda. Não é com as minhas amigas, mas eu vou muito mais pro lugar hétero. Então, na noite, eu não conto, porque eu fico constrangida. Aí eles ficam perguntando, mas por quê? Não sei o que lá. Eu fico até com receio de dar um beijo no homem na noite. Mas quando eu conto, às vezes muitos não... Ah, você é operada? Não, mas eu não vou fazer minha cirurgia por causa de homem, não. Eu vou sim, é, meu bem-estar físico e psicológico, pro meu corpo que pede isso. Eu posso morrer com ela fechada até o resto da minha vida, que eu não... Não vai estar com ela. Porque o homem é volúvel, a gente com vagina ou não é a mesma coisa. É a mesma coisa. Por mais que a pessoa possa desconfiar, mas quando me vê nua vai ter a certeza que eu tenho um órgão genital feminino. Quando me relacionar, depois de operada, eu vou contar pra pessoa sim, porque o meu passado nunca vai acabar. O histórico sempre vai vir junto com ele, comigo. Nossa. Mas... eu vou contar só realmente depois que eu ver se a pessoa tá certa, tá envolvida com a situação. Aí eu tiro. A insuficiência de entender que você não faz parte daquele universo. Você nasceu assim, mas você quer mudar. Sim. É um direito seu, é uma questão de direito. Porque a saúde psicológica... Exatamente. Tem muitas que se mutilam. Exatamente. Tem muitas que se prostituem e colocam qualquer porcaria no corpo. Porque é um sistema burocrático, não chega a todos. Não tem informação, é carente. A verdade é essa, é carente. Quando é relacionado ao público gay, GLS, de um modo geral, é carente. Aí eu perguntei ela, e como é que tá essa... É, perguntando ela, porque tem amigas minhas que estão esperando a fila, falou, olha, a operação agora para liberar só em 2025, no dia 24. Porque são muitas, eu fiquei sabendo que são duas operações por mês. Como eu escutei na Cristina Rocha, uma trans que foi lá, ela falou que ela já estava na fila, ela já estava cansada de esperar. Que se demorasse muito. Que se ela se demorasse muito e ela não conseguisse esperar, que ela mesmo arrancava o sexo dela. Aí a Cristina virou e falou para ela, mas você pode morrer. E ela virou e falou para a Cristina, pois eu posso morrer, mas eu vou morrer feliz, porque eu não vou estar com aquilo no meio da minha espera. Foi uma coisa interessante, porque nos postos de saúde, transexual ou vai fazer, ou vai para pegar camisinha, entendeu? Ou para fazer exame de sangue. Não tem um atendimento voltado para o público. Transexual, no caso. Ou travesti, gay, enfim. Não tem. É o despreparo total. Entendeu? Aí você chega num posto, a primeira pergunta que eles te fazem, você fez o HIV? Assim. Só, não quer saber se você tem pressão alta. O problema é reduzido a isso. Falando de Vila dos Teles, uma vez eu fui parar no PAN, passando mal, problema de pressão. Fui parar no PAN. Cheguei lá, fui um descaso total. A menina não queria nem fazer a ficha. Aí eu percebi alguns olhares assim, entre segurança e recepcionista. Tipo assim, o que esse travesti está fazendo aqui? Mais ou menos isso que a gente interpreta, né? Fui na ouvidoria, cheguei na ouvidoria. A ouvidoria chamou segurança, chamou recepcionista. Conversaram entre eles, não falaram nada. Saíram, um olhando para a cara do outro, olhando para a minha cara. Ninguém se importou com o meu problema. Continuei ali. Não fizeram o meu registro, né, de entrada. Aí veio uma outra menina lá de dentro. Ela assim, sentou, me chamou, fez o registro. Tudo direitinho, foi quando eu fui atendida. Tipo assim, nasce um homem, aí se transfigura totalmente como uma mulher e não é. Na cabeça deles assim, aspa. Porque eles levam uma travesti como travesti, viado, gay. É tudo e igual. Assim, tudo mesma coisa. Independente de estar vestido de homem, ele é gay e era travesti, é gay, mesma coisa. Eles não têm, sabe, aquela coisa. Tudo igual. Na verdade, você só tem um bom tratamento quando é uma equipe formada por gays. Por lésbicas. Mas, você tem uma atenção, aí te tratam como senhora, entendeu? Pergunta seu nome social, como você gostaria de ser chamada. Eu já passei por isso no Hospital da Posse, o médico era gay, me tratou super bem. Não precisa nem ser só homossexual, mas a gente tem que aprender a lidar com a gente, entendeu? É. Se a gente
for pensar nesse lado, ah, eu gostaria, tinha que ser o homossexual para atender o homossexual. Assim, vai continuar ainda aquele preconceito. Tem que aprender, porque nem todo mundo é igual. Tem muita gente que chegou pra mim e fala, ah, é um homossexual. Eu não, vários casais héteros, onde eu moro, em Cabo Sul, chegavam pra mim e falavam, olha, eu tinha uma visão horrível sobre o homossexual, não gostava. Hoje em dia, aprendendo a conversar contigo, eu vejo que não é todas não é assim. É direito de todas nós, desde julho de 2011, esse decreto ainda existe, que garante na Secretaria de Educação, em qualquer instância do governo do estado, municipal também, o nome social. Eu estava na sala, a professora falou assim, qual é o seu nome? Eu falei, Kemily. Ela falou, ah, mas você é homem. Eu falei, não importa, eu sou transexo, eu quero que me chame pelo nome que eu queira. Ela falou, não, você tem esse direito, então vou botar aqui entre parênteses, Kemily. Colocou. Eu parei de estudar na quarta série, porque eu já não aguentava mais de escola. Quando eu ia sair, eu me revertava, todo dia tinha um senhor que ia me levar para a escola com queixa, minha mãe batia, porque eu aprontava na escola, e eu parei de estudar. E hoje você não tem mais coragem de votar? Hoje não tenho coragem, eu tenho medo, eu tenho fobia de estudar. E tomei pavor de escola por causa disso mesmo, por causa da zoação. Aí, tipo assim, é muito ruim quando você... Ainda mais você sendo o único homossexual, a única travesti, as pessoas têm mais força. Foi até o que ela falou ali, aí você parte pra ignorância. Eu fui fazer um curso de cabeleireira na Embeleze. Na aula prática eu tava ótima, mas quando chegou na aula teórica, me deu um branco que eu não conseguia responder uma pergunta. Aí as meninas tudo lá fazendo sua prova, eu dou aquele branco e eu não consegui fazer nada. Aí eu fiquei com tanta vergonha que eu saí do curso, não fui mais. Aí que entra a pedagogia da violência. Por quê? Porque a gente fala isso. Infelizmente, já se sente tão coagida. Aí sabe o que eles falam? Que quando vai procurar que travesti transexual não tá indo pra escola, fica aquele invasivo. Isso aí. Que é nós que não queremos estudar. É verdade. Mas por quê? Porque eles porque não chega lá com tantas coisas. Porque aquele estigma de, ai, você tem que viver na rua, não sei o quê. Ela bate que nem minha manicure. Essa semana mesmo eu tava falando com ela. Vê que ela, eu falei, amiga, qual a impressão que você tem de uma trans? Ela, olha, eu pensava que todas eram escandalosas, brigava, cortava, batia, mas hoje eu já tenho uma visão diferente. Falando pra mim, eu falei, viu? Viu como os outros pensam assim? Aí eu perguntei pra minha cabeleireira. Amiga, eu não sei o que ela realmente. No primeiro dia que você veio aqui, eu fiquei até com medo. Pensei que fiquei até com medo. Pensei que se você não gostasse do meu cabelo, você ia querer me bater, quebrar o meu salão. É aquelas coisas, né? Aí eu falei, por quê? Ai, pelo estigma, né? A história, né? O rótulo, né? Que a gente carrega. Isso tem que mudar. Então, se nós temos esse direito garantido, agora depende também de cada uma de nós irmos lá, entrar no processo na Defensoria Pública e sorte também, né? Porque vai depender também do juiz que vai julgar sem graça. A Lara foi negada. Foi negado? Quem foi? A Lara. Qual a negação? Ah, que homem não pode ter nome. É, a Defensora Pública falou pra ela. O juiz falou que homem não pode ter nome. E ela não conseguiu. Na Grande Rio, eu só vou no banheiro dos fora. É porque no grande, na eles, Grande Rio tem três banheiros. Lá, eles. E tem pros outros também. Entrei no banheiro errado, eu falo, não, querida, é o banheiro dos fora. É o que vive mais cheio. Isso eu nunca teve problema. Nunca tive problema, e eles não estão loucos de arrumar problema comigo lá dentro. Mas por que você prefere no banheiro dos homens? E você usa o mictório, né? Fala. Eu vou me olhar no espelho. Aham, só assim, né? Aí a gente olha, se dá aquela olhada sem ver. Aí a gente fica divulgando quem é o maior. A gente, quando sai o maior, a gente fala, esse ganhou! Esse é meu, né? Mas não é só eu. Entra eu, as boias, mais uma estrava. Eu acho que fazer a prova de documento, né? Bacalhau, eu ficava na fila, não saía. Daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. E ficava lá, ó. Só que eles já estão informados, porque o gerente chegou pra mim e falou assim, você não fez retificação de documento ainda, por quê? Porque suas amigas aqui entram aqui com documento. Só que eu já tinha dado entrada, né? É por isso que eles humilham fazer a gente ir pra fila de homem.
É, porque eu fui a única trans que casou, né? Aquele casamento coletivo, isso, não é isso? Isso. Aí todos que casaram receberam sua certidão. Mas eu fiquei por última porque o cartório daqui de Nova Iguaçu, a escrivã, a moça que escreve a certidão, ela falou que ela não podia, não estava autorizada a fazer minha certidão sem levar os documentos para o juiz autorizar, entendeu? Aí levei quase 3 meses para poder conseguir. Aí finalmente, graças a Deus, com muita luta, e hoje estou aqui com a minha certidão. Eu uma vez eu fui botar crédito no meu telefone com Rio, com cartão, aí a mulher pegou, dei o cartão pra ela, mas como tá com meu nome masculino, ela olhou pra minha cara e falou assim, como que você me prova que você é esse nome que tá aqui? Eu virei e falei pra ela, por que você quer que eu tire a roupa e te amostro? Adorei, porque vocês estão pedindo documento. Você quer a prova, né? Você quer a prova. E até porque o cartão que eu tô lhe dando, querida, não pede identidade. A minha identidade, você quer que eu te amostro? Aí ela pegou e falou assim, não, não precisa de me amostrar, não. Mas você também não vai poder botar crédito. Ela não deixou botar crédito. Que ridículo. Eu escutei relatos de amigas que quando chamam a polícia, em vez de ajudar, acaba fazendo a bagunça maior ainda. Aí fica aquela farofada, ô João, debocha, entendeu? Assim. Vem cá, menina. É, fazem esses tipos de chacota. Você vê a lei, em vez de ajudar. Em vez de fazer cumprir a lei com o papel dele. Não, ele já. Eles querem entender o caso. Né? É um tabu para a sociedade aceitar transexuais, homossexuais, enfim, transgênero. Como nós aqui trocando uma ideia, conversando, uma conversadinha, sabe? Compartilhando, inteirando uma com a vivência da outra, tá entendendo? Tem um histórico de vida, uma certa bagagem. Ainda tem esse tabu. É por isso que muitos não conseguem emprego. Vai no atendimento, tem preconceito. Muitos preconceitos. Uma coisa que eu sempre tive meu favor, nunca tive igual ao Paulo. Então, o Bobó denuncia muito. Quando eles olhavam antigamente, ai, aquele cavalo é ego, essas coisas, que bobó, essas coisas pejorativas mesmo, sabe? Ainda é preta ainda, o que mais eu via, porque eu era preta e porque é como se a minha cor dissesse alguma coisa, se eu sou capaz ou não. É, todo mundo fala que é linda, que é bonita, mas ninguém quer a gente como Nora. Ninguém quer a gente como Nora. Ai, eu te acho linda, você é linda. É, ai, a Amanda é maravilhosa. Vai casar com o filho da sua amiga e você é maravilhosa se ela vai querer. É muito raro, não é verdade? Eu trabalhei 1 ano sem carteira assinada. Aí depois de 9 meses ele assinou minha carteira. Aí trabalhei mais de 9 meses de carteira assinada. Aí pro final eu passava lençol, aí ele veio reclamar que o lençol tava mal passado. E eu falei pra ele que daquele dia em diante eu não ia mais passar lençol, que era pra ele providenciar outra pessoa, ou a empregada da casa dele. E ele viu aquilo como um insulto, entendeu? Aí ele virou pra mim e falou assim, então você pega as suas coisas e vai pra sua casa e não vai voltar mais. Aí eu peguei e falei assim, seu Reginaldo, não é assim que as coisas funcionam. Porque a partir do momento que o senhor assinou a minha carteira, o senhor tem que acertar os meus direitos. Aí ele virou pra mim e falou assim, então você vai na justiça e corre atrás do seu direito. Eu criei advogado, botei na justiça e ganhei a causa na justiça. Essa questão de assédio moral é o que mais rola também quando nós temos uma oportunidade no mercado de trabalho. Saí do McDonald's lá com 17 anos, aí falei, ah, tá, não aguento mais por causa dessa questão do assédio, porque a gerente achava que eu tinha que sair com ele. Ele achava que no final da noite, no fechamento da loja, tinha que apagar as luzes e ficar lá, né? Aí eu saí de lá, porque eu não aguentava. Aí eu tive que chegar pra minha mãe e falar, mãe, eu não quero mais sair, trabalhar lá, porque eu passo mal, fico passando mal, o cheiro do hambúrguer, mentira. Era porque eu sofria sair de morar no trabalho e eu não podia falar nada, né? Me chegou pra mim e falou, bicha, ó, a rua é assim. Tem dias que você ganha 10, tem dias que você ganha 20, tem dias que você ganha 70, 100, 200, 300. Vamos pra rua, amiga, você vai ganhar. Amanhã você vai lá em casa, que eu tenho um hormôniozinho pra te deixar mais mulher. Já aludindo na minha cabeça. Vai lá que eu vou te dar uma aplicada, de lá mesmo já te arrumo, te maquei e você vai pra rua trabalhar comigo. Falei, tá.
Aí ganhei uma peruca. Mano, pra que eu fui ganhar aquela peruca? Foi aquela. Foi difícil. Foi aquela praga daquela peruca que me tornou hoje em dia no que eu sou. Bicha, ali eu botei a peruca. Mona, botei a peruca, começou a chover bofe pra mim. Era homem, homem. Aí, bicha, eu me iludi no dinheiro. E você sabe que a gente novinha, quanto mais nova, querida, mais dinheiro você ganha. Aí, nossa, era um carro parando atrás do outro e me dando, naquela época era 10, Mona. 10 pra bicha era muito dinheiro. Toda hora. Toda hora. 10, 20, completinho, rapidinho, 30. Mona, eu fazia 100 reais, eu achava que eu tava milionária. Mona, quem diz que não gosta é mentira. Por mais que eu não gosto tanto, porque ninguém gosta de sair com um homem hoje, eu saio com outro, daqui a pouco, outro e outro. Mas aí, bicha, a prostituição, vamos, viemos e conviemos, que também tem coisinhas que a gente. É, que a gente gosta, assim, vou pra rua, pena. Se eu falar pra vocês que não tem dia de eu voltar pra casa sem nenhum real, tem dia. Que tem dias que eu vou pra casa, que eu vou pra rua, volto sem nenhum real. Já até pedi dinheiro emprestado pra amigas minhas pra eu poder vir embora. Como eu já cansei de dar dinheiro, entendeu? Isso daí é coisas da vida. A gente procura emprego de manhã, o empresário fecha a porta, mas de madrugada na esquina ele é o primeiro a abrir a porta do carro dele pra gente poder entrar. Né? Aí eles jogam a gente para a rua, para as esquinas e depois mete o pau dizendo que é a gente que não quer. Que não quer. Mas infelizmente nós não temos oportunidade. Fui numa RH, passei pela seleção, fiz a prova, fui aprovada. Chegou lá no Banco do Brasil, onde eu fui prestar, onde eu fui trabalhar, um novo preconceito justo com a coordenadora. E chegou o crachá com o nome de registro. Eu rapidamente peguei a lei que anda na bolsa, a lei, e levei pra, né, pra ela. E dei junto com o crachá e pedi pra trocar. No outro dia eu fui mandada embora. Foi por quê? Hoje em dia, depois que agora com a mudança de documento, vai melhorar muita coisa, né? Porque o problema todo para travesti, transexual, arrumar emprego é a documentação. Porque se ela chegar lá e mostrar e ver o RG dela com nome feminino, não vai ter por que eu questionar se é homem, se é mulher, se é nada. Eu participei do concurso da Tá. Fui lá, me inscrevi, aí foram um montão de gente selecionada, alguns foram selecionados, outros não, pra ir na entrevista. Aí na hora de chamar o nome, aí eu falei com a menina, se podia ela me chamar disso, a menina falou que não. Então tá bom, o Bob foi e chamou meu nome de Ocó, né? Não, ele tava ela, a menina e um rapaz, aí tava com não, deixa eu não, isso daí é a segunda parte. Joana, a primeira parte do menino chamando, chamou, Ricardo, tudo bem. Aí depois entramos lá. Na salinha, como tinha dois currículos com nome de homem e um currículo com nome de mulher, e entrou duas meninas e um menino na salinha, o menino, o cara virou assim e falou, olhou o currículo, mas vem cá, mas cadê o Ricardo? E essa mulher, o que ela tá fazendo aqui? Aí o cara gritou, não, é o Ricardo. E aí, meu amor, fazer o quê? Eu fui lá, o cara, pá! Ué, fazer o quê? Foi difícil pra você entrar pro trabalho lá? Você teve dificuldade? Eu fico na barriga. Porque você vê muito homem assim junto, entendeu? Homem quando eles se misturam, eles não prestam. Foi difícil pra você conquistar assim, o respeito do seu encarregado, o pessoal pra te chamar pelo teu nome? Eu acho que tipo assim, Cacá, o respeito você impõe. Entendeu? Verdade. Assim, não é conquista, você impõe o respeito. Entendeu? Você tem que ter uma postura. No trabalho, assim, eu sou muito chata, porque eu acho que a gente tem que ter uma postura. Legal. Que ali é o nosso ganha-pão, entendeu? É a sobrevivência do dia a dia. Eu trabalho assim, eu sou freelance. Ligou pra mim, eu tô fazendo sobrancelha, faço tudo. A única coisa que eu não faço é a unha, não mexo. E ela toma conta de uma idosa. Tomo conta de uma idosa. É cuidadora de idosa. É, tomo conta de uma idosa. De vez em quando ela vem, ela acompanha os senhores. E eu tenho certificado de auxiliar de escritório na prefeitura do Rio. Lá no Piranhão. E a... Fui pra Itália porque eu queria. Eu queria saber o que tinha na Itália. Mas você teve alguém que te apoiou na sua decisão. A minha mãe não queria que eu fosse. Ela não vai. A mãe, nenhuma mãe vai querer que o filho vá lá pro outro. Nenhuma aí mãe. A minha irmã se interrompeu e falou, mãe, deixa ela ir. Que se ela ficar velha e não for, ela vai ficar frustrada.
Porque eu falei, o que, que tem nessa porra? Né? Todo mundo vai, eu falei, eu vou que eu quero ver o que tem lá. A decisão de parar foi porque, como eu falei das outras vezes, quando eu passei a observar que eu vi que tinha outras trans que chegaram num patamar de doutorado, mestrado, sem ser a prostituição, eu comecei a observar esse lado da educação e... parei com uma família. Aí eu montei meu salão com dinheiro. Ah, você tem um salão? Tem um salão. Sábado, dia das mães, eu fui pro salão 7h30 da manhã, eu saí 10h30 da noite. Eu trabalho muito hoje em dia pra tentar, igual ela falou, tentar ganhar um pouquinho mais ou menos como que era antigamente. Então eu trabalho muito. Hoje em dia no salão eles estão dando mais preferência de contratar as mulheres. Ah, é? É. Mas por quê? Ah, não, mas eu vejo várias travas. Tem muitas travas. Eles pedem mais bichas, eles preferem mais as bichas. Por causa da força. Você faz o cabelo da força. Responde, você que faz programa. Qual é a bicha que pede 300 e entra? É babá. Nenhuma. Eu já cansei de ver mexer. Eu, a bicha eu, é eu e com o cliente. Eu mexi, o cliente virar e falar assim, eu quero aquele ali. Ele apontar. No site até que vai. Agora na pista querida, é difícil. Ele apontar e falar, eu quero aquele ali. Ele chegar, parar no pé do mexer e perguntar quanto é o seu programa. E mexer falar 300. E ele manda entrar. Agora pra gente, querida, a gente grita 80, 50, eles ainda querem chorar pra 30. Eles são eles querem esculachar os viados. Agora mexer, mano. Porque mexer são mais escrotos do que a gente, né, mano? Na verdade, existe. A maioria deles fazem mais podridão do que a gente. Porque tem muita coisa no sexo da rua que eu não faço e que eu já cansei de ver mexer fazendo. Como? Você não faz também? Tipo, quer que eu dê uma opinião? Assim. Eu, Amanda. Não chupo o cu. Eu já vi vários. Eu já vi vários. Mexer. Eu já vi vários mexer. Fazendo. Eu já vi vários mexer. Abrindo a boca pra tomar leitada. Eu não tomo. Entendeu? Eu sou escrota, né? Pra falar de não falar. Tive três relacionamentos. Meu primeiro relacionamento foi com 12 anos. Que terminou quando eu comecei a me produzir, né? Que quando eu falei pra ele que eu ia me produzir, ele falou pra mim que a partir do momento que eu me vestisse de mulher, o nosso relacionamento ia terminar. Porque como é que ele ia sair comigo vestida de mulher? Ele era mais velho? Era mais velho do que eu, que eu sempre gostei de então, relacionamento ele era mais velho do que eu. Não, ele era homem mesmo. Ele era hétero. E na época você era... Eu era menino, entendeu? Aí eu até gostava dele, mas eu falei pra ele, ó, gosto muito de você, mas eu não abro mão daquilo que eu quero pra mim. Mas aí eu conheci meu marido, meu bofe também, que tinha 14. Aí com 15 anos a gente começou a morar junto, aí ficou morando de 15 até 23. Fiquei morando com ele 8 anos, até 23 anos. Um ano a gente morando junto, com 16 anos, eu aluguei uma casa lá em Queimados, que a minha família não aceitou. A família dele aceitou, mas a minha não aceitou. Aí nisso ele... pegava um bicozinho aqui, um bicozinho ali pra poder me ajudar, entendeu? Porque ele também não queria que eu ficasse todo dia prostituindo. Aí ele trabalhava numa obrinha e pegava um negocinho assim pra poder me ajudar. Aí até que ele começou a trabalhar com 18 anos, começou a trabalhar carteira assinada e começamos a estabilizar mais a nossa vida. Aí minha mãe foi e deu a minha casa, aceitou. Minha mãe foi e deu a minha casa pra gente morar aqui. Nesses 8 anos, no caso, eu terminei com ele, ele conheceu um outro... Vai, vem, aí voltamos de novo, aí hoje em dia ele não tá mais nem comigo, nem com a bicha, nem com a outra bicha. Hoje em dia ele é casado com uma mulher, tem dois filhos, entendeu? Portanto, ele se tornou tão amigo, que ele me chamou pra ser... Tipo assim, não vou dizer padrinho não, porque... pediu pra poder acolher o filho dele, entendeu? Minha mãe se tornou tão amiga dele, ele se tornou tão amigo da minha mãe, que a minha mãe é madrinha de um dos filhos dele. Você acredita? Acha que ainda existe a possibilidade de conhecer alguém, de viver uma vida dois? Pra mim... Pra você? Pra mim, não. Ou pra você? Você não acredita? Pra mim não existe mais. Pra mim só teve um. Mas eu moro com um rapaz, nós moramos juntos há 13 anos. Eu conheci ele em 2001. Nós estamos juntos até hoje. Ele lava a roupa dele, eu faço a comida, se ele também tiver que fazer, ele vai fazer, porque ele também sabe cozinhar, a comida dele se bobear, ele é melhor do que a minha, entendeu?
Você lava a louça com essa unha? Lava a louça. Eu lavo a louça. Lava a louça. Eu lavo a louça. Traída, né, por uma pessoa que não... Eu acho que não valia a pena, até porque eu acho que a beleza não importa, entendeu? Mas o que... O sentimento que ele mostrava pra mim e que eu mostrava pra ele, entendeu? Eu acho que conforme ele me trocou, que eu não aceito até hoje. Eu acho que eu não tenho sorte com o homem, não. Acho que eu não tenho... Eu não sou o biotipo deles, assim, que eles procuram, não. Qual é o biotipo? Ah, eu tô tentando descobrir até hoje. Porque eu treinei as minhas que eu saio com elas, os homens já vão tudo pra cima, eu sempre fico no canto, eles não chegam pra mim. Eu tô falando sério. O meu ia vir comigo. Eu não sei. Mas as pessoas têm mania de pensar assim, olhar pra nossa cara e falar assim, nossa, você deve ter uma sorte, deve ter um chamariz. E as coisas não são assim. Não foi? Então eu não penso ter filhos, não. Mas marido eu penso ter. Porque acho que ninguém nasceu pra ser sozinha, né? É verdade. Todas nós temos um... Como é que se diz? Um sofrimento guardado dentro da gente que a gente espera do homem pra poder dar aquele carinho que a gente queria ter dos nossos parentes, que não tem, e aquele rapaz completa a gente. No caso, entendeu? Que é muito bom você construir as coisas, você... Sentar com alguém ali do teu lado pra te dar força, porque foi até o que a Bruna falou, né? Ninguém é ninguém sozinho, entendeu? Então eu sempre tive isso na minha cabeça, porque já é eu e a minha mãe, entendeu? E se de repente amanhã ou depois eu ficar pra titia, não... Aliás, eu já tive... Uma família normal? Uma família normal, não vou poder ter neném, que eu sou estéreo, entendeu? Só que de resto, normal. De resto, normal, uma relação normal, assim, sair pra jantar. Por mais que, assim, eu construísse uma casa, pegar um hotel, porque você ficar no papai e mamãe com o homem não adianta, que ele cansa, aí ele quer descobrir novidades em outro lugar. Entendeu? Fazer um programa diferente, sair e jantar, assim, no restaurante, num hotel, sabe? Ver um filme, num cinema, uma coisa normal, de homem e mulher. Você fala isso porque você não é casada. Mas quando você passa por essa experiência, você vê que não é nada disso, porque depois vira uma rotina. Eu acho que, tipo assim, tem casos e acasos. Assim, acho que vai mais do casal, entendeu? Mas entre quatro paredes, eu acho que vale tudo quando você tá com seu marido. Ai, amiga, não. A verdade é... Boquinha de siri, sua intimidade com o seu marido, é por isso que muda. Conforme eu fui me relacionando com vários homens, gente, desculpa, mas isso é verdade. Eu fui pegando um pouco de cada, entendeu? Aí quando eu cheguei assim num certo estágio, vamos supor, aí eu tô saindo com um rapaz e eu tô gostando. Aí todas as coisas que eu... Aqueles pontos fracos que eu pegava dos outros homens, eu jogava tudo em cima dele. Entendeu? Aí tonteava a mente dele. Falava assim, nossa senhora, que grana é essa? Entendeu? Eu, bum! Jogava. Você tem que... Com um homem você tem que ser louco, você tem que ser maluca. Não adianta. Eu penso assim, entendeu? Eu também entendi que ela era casada com bofe. Aí ela ficava, eu tenho que comer meu marido, Misericórdia. Aí eu falei, não faz isso, porque se você comer, você vai despertar a vontade dele. Porque depois que eles dão pra todo mundo. Tá. É, depois que deu pra uma, com certeza. Vai dar pra todos. Aí eu fiquei, vai, fala que eu vou contar a minha. Aí ela ficou meu marido dela. Aí foi embora. Não durou 15 dias, ele já tava dando pra outra. Que isso, ficou rodado no meio das bichas todas. Então, quando a gente encontra um marido, pra não tentar perder, porque a pessoa é legal, a gente tenta agradar de todas as formas, né? De todas as vezes. É incrível segurar pela barriga. Tanto sexualmente, como na barriga, como na casa. É verdade. Eu não vejo como pra não ter feminino. Vejo assim, como minha obrigação. Você vê como sua obrigação? É. Cuidar da minha casa, cuidar do meu esposo. Tá certo. Da minha neta, da minha família, da minha mãe. Se minha mãe mora no mesmo quintal comigo. A minha já fala isso pra mim, ué, uma mulher, você tem que vir pra casa, eu digo, porra. Não, mas olha só, eu discordo disso, amiga. Ai, minha mãe chama de porca de noite. Porque mulher nasceu pra ser escrava de seu ninguém. Eu não dobro nenhuma coisa. Tudo bem, casar, fazer os serviços de
casa, é bonito, é família, acho legal. Mas acho que não tem que ver isso como obrigação, não. Essa questão de que ser obrigação, eu acho que é muito... O mundo tem, né, essa visão machista. Não, mas se nós identificamos como mulheres, isso é antigo. É antigo, mas acho que nós também estamos aí pra mudar esse pensamento. Eu tô nesse naipe, eu só quero gozar de ser feliz. Só quero gozar de ser feliz. Quem quer mais me ajudar, quer prejuízo, entendeu? Tem muitos que gostam, mas tem muitos que não gostam de trabalhar. Tem muitos que gostam, mas tem muitos que não gostam. Tem muitos que extorquem, viado. Eu já fui extorquida horrores, eu não tô mais aqui pra poder, não tenho nem mais pico pra poder bancar, nem amigo mais bancar um homem. Mas acho que ela só tem a sorte. Eu tenho uma amiga que fez um ano que ela morreu. Era Felícia Lopes, era minha, eu amava aquele viado, era minha melhor amiga. Não, calma, você conheceu? A bicha era belíssima. Belíssima, ela era a mais bonita de Nova Iguaçu, na minha opinião. Só que ela não tinha sorte com o homem. Sabe qual era a sorte dela? Dela ficar com o bofe ir na casa dela, roubar ela, o bofe ir na casa dela, quebrar ela, espantar, ter que ir pra delegacia. Essa era a sorte dela, do bofe quebrar ela no pau. Nunca teve a sorte de um bofe chegar, pô, Felícia, vamos lá na minha casa, vamos conhecer minha família. Eu já não, eu já tive todos os meus... Eu fiquei com três bofes, assim. Todos os meus bofes, todos me levaram na casa. Todos só tive um marido só. Porque até quando você começa a conversar com um homem, que ele pensa que você é uma mulher e depois você fala, ah, eu sou trans, o assunto já cai pra safadeza. E aí, você chupa gostoso? Nossa, disseram que vocês têm um cu maravilhoso. Já passa, o rumo da conversa já muda como se fosse para uma mulher. Nossa, porque ele só vê a gente pra mexer. Mas comigo acontece. Eu já prolonguei uma história como se fosse uma mulher até um bom tempo. Depois eu contei que eu era trans e mudou a história. A sorte que eu tive, eu não vou ter mais. O meu marido saia 6 horas da manhã pra trabalhar, querida. Chegava 6 da noite, era a hora que ele chegava. A janta já tava pronta. Ele só esperava me maquiar, me arrumar. Ele me levava ali, ó, na Dutra. Me botava na van. Eu ia pra Quinta da Boa Vista, que nessa época eu trabalhava na Quinta da Boa Vista, lá em São Cristóvão. Chegava lá, trabalhava, depois quando era uma hora da manhã, ele tava ali me esperando, eu chegava, ele me vinha, desculpa, me trazia, vinha pra casa, a gente dormia, quando era 6 da manhã, tudo, era aquela rotina, entendeu? É. Ele trabalhava e eu trabalhava. Hoje em dia, ela tem que levantar a mão pro céu e dar graças a Deus que ela não vai ter um que vai estar nas costas dela, mas nem todas têm essa mesma situação. Eu agora, assim, eu tô conhecendo uma pessoa, mas a gente tá num conflito muito grande, porque ele é evangélico. Que ele não tá aceitando a minha transexualidade, tá uma confusão muito grande. Aí já tá me irritando também. Você já sabe, sabe. Você tem costume de contar logo de cara, você falou uma vez, né? Ele já tá envolvido, mas ele não aceita esse envolvimento. Ele acha que é alguma coisa ruim. O seu marido nunca foi um problema? Não. Não, porque ele era hétero. Ele vem de 3 casamentos. Entendeu? Eu fui a primeira transexual da vida dele. Entendeu? As 3 esposas dele, ele não passou de 1 ano de convivência comigo. Ele tá 22 anos. Sejam bem-vindas, esse é um projeto voltado para a área da saúde, mas também aberto a outras questões, né? Está sendo mais assim, uma roda de conversa, né? Mais uma consulta em aberta, em grupo. Eu estou por aqui para se trocar informações, cada um mostrar para ver o que tem. O que tem? Abre a boca para tomar ligada. Eu não tomo. Eu. As 3 esposas dele, ele não passou de 1 ano de convivência comigo, ele está 22 anos. E o final vocês querem? Você vai estar todas falando e final. Tá cara no sol, querida. Ela quer modificar hoje. Eu tive ganhos e eu tive perdas. Uma das maiores perdas do início do projeto até o final foi o meu pai. Que eu contei um pedaço da minha história do meu pai e até não apareceu na filmagem. Eu pensei até que ia aparecer. Não apareceu nada falando sobre a questão da relação familiar com meu pai. Você acha legal colocar? Eu acho. Assim, e pra mim ia ser muito importante.
Meu pai era militar, meu pai é um grande exemplo pra mim. Perdi o meu braço, né, como as pessoas falam. Porque meu pai sempre ficou do meu lado, a família dele sempre me discriminou. Passou os anos e tal. Um dia ele me chamou, sentou. Falar contigo um negócio. Hoje, você me provou que você tem caráter, que você é uma pessoa honesta, que você é uma pessoa que eu eduquei e soube ser educada. Meu pai fez muita... fez... faz... vai fazer muita falta. Meu parceiro. Eu queria que tirasse só pela minha parte do final, tá? Peraí, qual é a parte? A do final. Eu falando ali aquela chupitaria toda, aquela ali cófuga. Olha, do menino que você namorava? É, aquela parte ele pode tirar, pelo amor. As depravações. Isso. Mas só o trecho do namorado. Não, bonito é o quê, viado? Se manda pra minha mãe, vai ver. Caraca, se toda brocada. Essa você vai deixar. E também essas pá. Lógico, né, bicho? Você tá falando o quê, viado? Não precisa tirar nada, pelo menos não precisa tirar nada. Eu não tenho nada a tirar. Já vai levar o que tá contado pra mim, né, mano? Você põe tudo, né? Só que naquela época eu estava casada, hoje em dia eu não estou mais casada, tá? Agora ela tá com um novo status, solteira. Passa o WhatsApp, amiga. Eu acho que não era pra gente ter casado, gente. Não era pra gente ter casado, só foi casar e separar. Mas faz parte da vida, né, amiga? Foi mais um aprendizado que você teve. Mais experiência. Mais um aprendizado, porque aprendi mais coisas, já tive mais experiência. Vida sozinha, corri atrás sozinha, entendeu? A minha parte tá perfeita, pra botar tudo. Tudo mesmo? Tudo, sem tirar nada, mano. É? Não gosto dessas, guerreiras. É porque tem muitas pessoas que não conhecem, não sabem o que a gente passa, não sabem o que a gente vive. Mora como também tem muitas pessoas que conhecem, que sabem e que dão os olhos para poder não fazer questão. Principalmente os políticos. E tem pessoas que já passaram por tudo que a gente falamos aqui, entendeu? E não tem, não teve um, tipo assim, um apoio amigo igual a gente teve para poder uma falar e conhecer a vida da outra. Justamente. Não parou aqui. Não vai parar aqui, vai ter... outras e outras. A luta continua. Tchau, gente. Obrigado pela aula. Tchau, Carol. Tchau. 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 Tchau.